Aê! Vem que veio. Bora, mano. Tô boa, tô boa. Aí, meninas, ó. Tô de bola com essa aí. É amarela e preta. É jararaca, amigo. Vem cá, Genino, tira foto com a cobra. Ah, tá de embora, tá de embora. Tá de embora, tá de embora. A cobra já foi embora? Tá indo embora. Vai na minha, Carol. Aqui, ó, vamos pegar a trilha ainda aqui, ó. Deixa eu pôr a minha bike aqui. O pessoal tá vindo dali, ó. Vai! Pode parar aqui, galera. Então, mas assim, ó. Eu caí, mas eu caí. Eu ia filmar, mano. Isso é uma trilha de verdade. Vamos chegar lá em Mongaguá. Olha pra baixo, hein? Bem esse tipo, bem, é muito perigoso. Se você, bem esse, se você cair aí, até pra onde vai parar, mano? Você pode descer. Vamos descendo, Rosana, pra dar vez. Da hora. Pula aí, Curi. Aí eu vou mandar um bola de canhão agora. Não sabe nadar, filhão!